Oi, gente, tudo bem com vocês? Como que vocês estão? Hoje é um vlog preparando o almoço, tá? Eu já tinha arroz pronto, então só precisei fazer os legumes e a carne. Já comecei, como vocês viram, né? Colocando todos os legumes aí de molho, salada também, coloquei tudo aí de molho. Eu tô usando aquele produtinho que eu mostrei no começo do vídeo. E a primeira coisa, né, é colocar um pouquinho de cebola para fritar ali na panela. E eu sempre começo com as cenouras porque demora mais para cozinhar. Então eu pico as cenouras bem pequenininho, coloco um pouquinho de água, sal, orégano, páprica, os temperinhos que você gostar. Depois que a cebola tá fritinha, eu coloco a cenoura lá na panela com um pouquinho de água e deixo, né? E aí, conforme eu vou lavando os legumes, eu vou picando e já vou colocando tudo lá naquela panelona, tá bom? Você pode pôr os legumes que você gostar aí, tá? Eu gosto de colocar cenoura, abobrinha, pimentão, brócolis. Eu não gosto de couve-flor, por isso que vocês nunca veem eu colocando, tá? A base é essa, né, gente? E vez ou outra eu coloco uma coisa ou outra mais. Enquanto isso, eu me deparei aí com o marido, olha, nessa cena super fofa, tive que gravar pra vocês. E já continuei lá, preparando o meu almoço. Esse dia foi bem rapidinho, um vlog bem rapidinho mesmo. Mas claro que eu ia trazer vocês aqui comigo, né? E esse eu tô fazendo, gente, mais do que eu costumo fazer. Vocês podem ver que eu tô usando três ou quatro cenouras, três abobrinhas. Três pimentões também. Tudo eu tô comprando mais, porque agora eu tô congelando em porções menores, sabe? E eu vou descongelando conforme eu vou consumindo. Eu acho que fica bom assim, sabe? Então não tem problema nenhum em congelar, não. E eu consumo muito rápido, né, gente? Então, eu tô fazendo o máximo que eu posso aí cada vez que eu cozinho, né? Os legumes até encher a panela mesmo. Pra me adiantar, né? Daí sempre coloco o brócolis por último, porque cozinha muito rápido. Aí coloco um pouquinho mais de temperinho, mexe, né? E tampa. É importante tampar, porque daí o vapor ele fica ali, aí acaba cozinhando mais rápido, né? Não precisa de tanta água. E já tô lavando aí os tomates também e o alface, tá? Gente, eu sempre como alface tomate, tá? Sempre, sempre, sempre como alface tomate. Acho que todas as minhas refeições têm alface tomate. Picando também meia cebola, né? Pra poder fazer a carne. Eu piquei uma cebola inteira, mas eu só uso meia pra fazer a carne. Tô fazendo aí, gente, um quilo e pouquinho de patinho moído, tá? Eu sempre uso patinho moído. Já coloquei a cebola ali pra fritar na outra panela, enquanto continuei ali, né? Lavando muito bem lavadinho o alface. Gente, eu tô com um toque, eu não sei. Eu não consigo comer verdura, essas coisas em outros lugares, sabe? Eu preciso lavar. Porque eu tô com tanto medo desse negócio de não lavar as coisas direito, sabe? Que eu tô ficando meio neurótica com isso, sei lá, eu acho que eu só tô confiando em quando eu lavo, sabe? Que eu sei que eu lavo certo. Porque eu fiquei sabendo que muita gente usa só água ou água e vinagre, sei lá, né? Dá medo, né? Enfim, já coloquei aí a carne. A cebola já tava bem fritinha, tá, gente? Eu coloquei toda a carne porque eu congelei um pouco também. Não costumo congelar carne, não. Mas dessa vez eu congelei também pra me adiantar, né? E aí, gente, a carne moída pra ela ficar bem soltinha, não tem segredo, não. Você coloca aí. Eu também coloquei um pouquinho de alho, tá? Depois que a cebola fritou, eu coloquei um pouquinho de alho, deixei o alho fritado e eu virei a carne, tá bom? Pra carne ficar bem soltinha, eu gosto de usar um amassador, olha só, depois que a carne já deu uma fritadinha, sabe? Eu vou lá e eu literalmente amasso a carne pra ela soltar, né? Todos os gruminhos, digamos assim, e aí ela fica uma delícia, a gente fica super soltinha. Eu sempre faço carne moída desse mesmo jeito. E os legumes, olha aí que linda, né? Que fica super soltinho, fica uma delícia. E é claro que eu vou dando ponto no sal, né? E os legumes, conforme vai cozinhando, é só você ir abrindo e mexendo. Tá vendo aí, ó? Já secou toda a água, esse é o ponto que tá bom. Ou você pode também furar uma cenoura com um garfo, né? Se tiver bem molinha, tá ok. E aí, o pratinho do marido, super simples, mas ele ama de paixão arroz com carne moída, gente. E eu, né, como os legumes, a salada, enfim, então o prato fica cheio aí, né? E, gente, eu espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Foi bem rapidinho, mas foi com muito carinho, tá bom? E é claro que para encerrar, né, a lava-louça já lavou tudo. Se inscreve aqui no canal e acompanhe os próximos vídeos. Um beijo e tchau, tchau!